Bom dia, pessoal. Brincadeira, hein, Drank? Postar vídeo de 3 minutos. Bom dia, pessoal. Salve! Nesse vídeo aqui, eu testei mods de One Piece que tem menos download possível. Então, eu pesquisei 3 mods que tem menos download possível que eu consegui encontrar e testei ele. E vocês vão ver o resultado. Agora, fique com essa beldade. Por que você tá rindo? Eu imaginei ela agora o vídeo inteiro gritando. Pra quem não tá entendendo, basicamente, esse cara aí, ele tem uma mãe. Nisso, a mãe dele chama o sobrinho dele, que é João Miguel. E é isso. Hoje chamei um amigo que tem chip, que a gente vai testar os melhores mods que tem zero downloads aqui no Minecraft, tá ligado? De One Piece. Ou seja, zero download não vai ter, né? A gente vai tentar pegar o que tem menos. Craft Piece. Vamos ver isso aqui. Tá na mão, chefe. Tá porra, o bagulho tá lagado, hein? Mentira, que foi? Foi! O bagulho só tem uma fruta, mano! E aí, mano? Suave na nave, meu parceiro? Sim. O bagulho só tem uma fruta, mano. Deixa eu ver quem é survival, né? É o nome do mod, não? O nome do mod é o nome da fruta. É isso, só tem isso na... Isso aqui é pior que uma água, mano. Isso aqui é pior que uma água, você acha? Oxi, calma aí! É batendo. Mano! Aperta shift pra baixo. Shift pra não. baixo? Como assim? Mano, o que você fez? Ah, tá, que eu apertei muitas vezes o shift. Não, né? Tipo, shift e botão direito. Ah, vai, mano, meu Deus, mano. Mas, filha da puta. Você tem que ser shift burro, tá ligado? É, pra você ver como o pai tem vários poderes, tá ligado? Eu consegui botar até um esqueleto aqui, mano. Viu como é que o pai é tenebroso, né? Viu que eu não tô mano. Pra brincadeira nesse vídeo. Eu vi, mas que esse mod faz? Bom, contou pra pessoa errada, né, mano? Que eu tô a primeira vez jogando também, então não sei o que ele faz, não. E, bora pro segundo mod, meu parceiro? Bora. Nossa, achei um que tá pra jogo, hein? Então você pega esse daqui, tá? Vou até abrir pra lã pra você, pra você poder jogar essa jogabilidade comigo online. Ufa. Nossa, não tem. Não tem absolutamente. Never. Deve ter. Tem, mano. Tem isso aqui, Noro. Ah, tá estado. Só tem a Noro? Aham. Noro Bean. Só tem isso. Ué, só tem. Oxi. Se eu tenho um poder, nem dá pra usar o poder, velho. Não dá, mano. Tem X. Oi? Irei testar Craft. Piece com uma foto de uma gomo. E aí? Goma azul, beleza. 1.18.2. Vamos ver o que vai ser isso aqui. Até que enfim, meu parceiro. Aparentemente foi. É, o pai que ele tá online. Mano, só tem um bagulho que não tá contendo. Ah. Primeiro, que tem uma criança no fundo, né? Na sua casa. É, que mais? E o segundo é que essa merda aqui não tem nada a ver com One Piece. O bagulho é Craft Piece. Ele tem um bagulho de magia aqui, velho. Deixa eu ver o que é isso aqui. Meu Deus, nunca tinha visto esse mod. Um bagulho relacionado a isso. É um bastão de Enderpeel, mano. Tem que testar no Game Mod Zero. Não, como não? Você não viu isso, velho? Mano, é um bastão de Enderpeel e eu tô muito bugado. Meu Deus. Ah, tô vendo os livros aqui, mano. Eu tô testando os bastão, tá ligado? Agora eu vou testar... Ué, calma aí. Ah, os bastões de... Meu Deus, crashou! PC? É. Mesmo, velho. Crashou!